É isso aí, gente bonita. Tá chegando o dia, sexta-feira, dia 30 de setembro, no Cine São Vicente, estreia do filme Brasil, um país de 5%, onde você vai lá curtir um filme totalmente filmado aqui na cidade de Rio Real, pelo cineasta Nerivaldo Ferreira e Joel Alves Bright. É dia 30 de setembro. No dia 30 de setembro, a partir das 8 horas da noite, no Cine São Vicente, em Rio Real, com a participação de atores e atrizes de novelas de cinema nacional. É isso mesmo, diretor também da TV Agreste, Rosivar Barreto. Brasil, um país de 5%, no Cine São Vicente. Também tem artista do Rio de Janeiro, Salvador e de vários estados brasileiros que estarão de real. Ingressos R$10. O domínio informática com o inimigo Barbosa.